Oi, crianças, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos aprender como fazer a letrinha G com a letra cursiva. Então, nós já sabemos que a letrinha G é utilizada para escrever muitas palavras. Olha que lindo o nosso gatinho. Gato começa com a letra G. O que mais nós podemos escrever com a letra G? Galinha, gola, gosto, goiaba. Isso, muito bem, vocês estão muito espertos. Já estão sabendo muitas palavrinhas. Então, prestem bastante atenção. Vocês vão precisar de um lápis e de uma borracha para realizar esta atividade. Eu vou usar a minha caneta para você conseguir ver tudinho que eu estou fazendo. Vamos dar um zoom e você vai ver o movimento que a gente faz para escrever a letra G. Para fazer a letra G, nós vamos iniciar aqui em cima e vamos passar por cima dos pontinhos. Nós vamos fazer a metade de uma bolinha, descer, virar para trás, subir e puxar. Viram? Esta é a letra G maiúscula. Vamos mais uma vez. Metade da bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Muito fácil, não é? Então, vamos mais uma vez. Metade da bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Muito bem, vocês estão cada dia melhores. Mais uma vez. Metade da bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Muito bem, vamos mais uma vez. Metade da bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Excelente, crianças! Metade da bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Nós estamos fazendo a letra G maiúscula. Metade da bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Só mais uma vez, vamos. Metade da bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Excelente! Vocês viram? Não é difícil. Vamos continuar praticando. Eu vou tirar o zoom. Você faz a sua atividade aí, eu faço a minha aqui. Vamos continuar fazendo a letra G maiúscula na próxima linha. Prestem bastante atenção no movimento. Está ficando linda a sua atividade. Muito bem. Continuem praticando. Vocês vão ficar cada dia melhores. Agora, nós vamos fazer a letra G minúscula. Ela é igualzinha à letra G maiúscula, só que a gente vai fechar a bolinha. Eu vou dar zoom para vocês olharem o movimento. Nós vamos fazer a bolinha, descer, virar para trás, subir e puxar. Viram? Muito fácil, não é? É igualzinho a outra letra. Faz a bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Vamos continuar? Faz a bolinha,
Desce, vira para trás, sobe e puxa. Faz a bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Faz a bolinha, desce, sobe e puxa. Faz a bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Mais uma vez. Faz a bolinha, desce, vira para trás, sobe e puxa. Excelente, crianças! Eu vou tirar o zoom e agora nós vamos ver toda essa atividade. Vocês vão fazer a próxima linha sozinhos. Prestem bastante atenção no movimento. Eu terminei a minha atividade. E vocês, conseguiram terminar? Excelente! Os ajustes nós vamos fazendo com o tempo. Quanto mais você praticar, melhor você vai ficar. Eu estou amando todas essas atividades e saber que vocês estão cada dia melhores. Vocês estão de parabéns! Vamos escrever o nosso nome para terminar a atividade de hoje. Eu escrevo o meu nome, você escreve o seu. E quem souber, pode fazer o sobrenome. Peça ajuda a um adulto. E coloque a data do dia em que você estiver fazendo essa atividade. Um beijo para vocês. Está linda toda essa atividade. Tchauzinho. Até o próximo vídeo.